Olá pessoal, estamos de volta para apresentar mais um programa Velocidade Máxima. E o programa da semana está super legal, confira as matérias. Bem, no programa de hoje você confere a Copa Truck em Londrina. Para ver também os melhores momentos do Rally do Jalapão. Vai conferir um teste de combustível. E no final você confere a segunda etapa da Copa Classic e Fusca no Alto de Tarumã. Confira agora os bastidores da Copa Truck em Londrina. Estou com a Débora Rodrigues aqui na Copa Truck em Londrina. Na verdade, olha, falar da Débora, meu Deus do céu, tem tanta gente torcendo por ela. E ela está no automobilismo, acho que você vai entrar no livro recordes, porque quantos anos mesmo? Esse ano, em outubro, eu faço 21, fico maior de idade na truck. 21 anos no automobilismo, fala um pouquinho dessa trajetória. Então, eu já entrei, né, vamos dizer, velha para o automobilismo, entrei com 29, né, comecei na truck, onde ainda era a Fórmula, e de lá para cá eu só fiquei fora 8 meses de gravidez. Só isso? Só isso. Aí eu ganhei em janeiro e em março eu já estava correndo. Então, assim, foi muito pouco mesmo. Fora. Essa experiência aqui, claro, quando uma mulher entra no qualquer nesse meio competitivo de homem, sempre há um preconceito. Acabou faz muito tempo, né? Que você sempre está andando entre os primeiros. Ah, com certeza. É, na verdade, assim, eu no início, com certeza, tinha um preconceito, até porque os homens não queriam ser ultrapassados por mim. Até hoje eles não querem, né? Mas hoje já está levando mais pela situação de piloto para piloto. No início era de mulher para homem. Respeito agora. Agora é com respeito, com certeza. Tem que ser também, porque também se não for, filho, vai do mesmo jeito, com preconceito, sem preconceito, vai de qualquer forma. Tá certo. O que a gente pode esperar aqui de você nesse final de semana? Olha, eu já faz uns anos que eu não corro aqui em Londrina, né? Que a Copa Truck é a primeira etapa, a primeira corrida aqui em Londrina. E eu espero estar aí na galera de novo, viu? Eu tô contando com o pódio aqui. E se der moleza, acho que eu vou estar tá, beliscando aí um primeiro lugar. Boa sorte, professor. Muito obrigada, obrigada a você aí pelo apoio. E a galera do Paraná, quer ver o chão tremer? É aqui na Copa Truck. Bem, estou com o Leandro Totti pela primeira vez na Copa Truck aqui em Londrina. Ele é tricampeão da Forma Truck, bicampeão sul-americano. Uma nova categoria, um novo formato. O que você podia falar um pouquinho sobre sua nova categoria? Bom dia, Beto. É, você vê que a categoria aí vem crescendo cada dia mais. A gente, depois que acabou a Fórmula Truck, assumir essa categoria Copa Truck. E vem mostrando aí que tá forte. É, as últimas etapas aí, os públicos vêm lotando autódromo, os patrocinadores estão voltando pro evento. Então, vem mostrando que veio para somar tudo aí, essa equipe nova, o COL, todo mundo, a Associação dos Pilotos. Então, com certeza aí vai, até o final do ano, vai estar muito forte. O formato é diferente, né? É, mudou o esquema de Copa. É, isso para poder chegar no final do ano, o piloto com chance que não começou bem o ano e no meio do ano ele pode se recuperar e chegar a estar podendo disputar o título até o final do ano. Então essa novidade aí ficou muito boa para a categoria. Bom, você está com um novo caminhão, você está andando de Mercedes. Você podia falar um pouquinho sobre agora a prova final de semana? É, eu consegui acertar esse ano a equipe nova, que é a equipe PP Motorsport. É, eles começaram meio do ano passado. É uma equipe que já tem vitória na categoria e esse ano a gente começou já com segundo lugar em Goiânia, estava bem em Campo Grande, teve uma quebra. Então, com certeza, uma equipe que está muito bem, um caminhão muito bom, um Mercedes. Então, espero esse final de semana aqui, com conhecimento da pista, poder estar brigando pela primeira posição. Leandro Totti, campeão várias vezes da Fórmula Truck, sul-americano também. Nunca venceu em Londrina. Tá chegando a hora? Sempre bate na trave, a gente já ganhou todas as pistas. Sempre quando chega em Londrina, bate na trave. Mas espera esse final de semana aí poder sair daí vitorioso. Bem, estou com o Ayrton Cirino, 4 vezes campeão da Fórmula Truck. Agora uma nova categoria, Copa Truck.
Eu quero falar para você o seguinte, você já ganhou várias vezes aqui, tem agora o início de uma nova Copa, você podia falar um pouquinho? Bom, agora a gente está com o caminhão muito bem trabalhado, né? Representou isso no, nas duas primeiras etapas, mas infelizmente em Goiânia eu tive problema, em Campo Grande na segunda parte também tive problema, apesar de ter feito a pole. Então esses problemas foram todos corrigidos, a gente está assim com equipamento que eu acho que vai ser tão rápido para classificar quanto, né, para a corrida. Então a gente trabalhou muito nisso, em sistema de refrigeração, né, para tentar puxar o tempo de corrida cada vez mais perto do tempo de classificação. Então eu estou muito animado, começa uma nova Copa agora, tem que fazer um trabalho aí para já se classificar e formando bonificações nas outras Copas para chegar na grande final em Curitiba de novo. Então confira um compacto da Copa Truck aqui em Londrina. Vamos então para a Copa Truck em Londrina. Pole position, Beto Monteiro ao seu lado, Leandro Totti, londrinense Leandro Totti está largando na segunda posição, vem Robert Val Andrade e na sequência Salustiano. Pista muito molhada, dificulta a pilotagem dos pilotos, aí vem para frear do estádio, detalhe carro 7 aí, Débora Rodrigues, e largou na quinta colocação. Na frente, Beto Monteiro. Aí, detalhe, sendo perseguido por Leandro Totti. Vai pra cima, Leandro Totti. Ele que nunca venceu em Londrina, hein? Três vezes campeão da Forma Truck e nunca venceu na cidade. Olha só. Final da reta oposta, colocou de lado, hein? Vai pra cima, Beto Monteiro. Pista muito molhada. Por fora, vai Leandro Totti. Aí, um detalhe pra você, consegue dar passagem. Olha só, vai escapando. Escapa, Leandro Totti. Vai tentar voltar à pista. Muito molhada. Vem com muita velocidade, hein? Vai bater. Bate forte, Leandro Totti. Que é isso? Logo no início de prova, uma batida muito forte. Olha pro outro ângulo. Acabou escapando, não conseguiu controlar o caminhão. Saiu reto e bateu muito forte, hein? Aí, saiu o safety car, vamos pra relargada. Vem Beto Monteiro. Olha só, Robert Val Andrade vem fazendo pressão. Começa, portanto, a Copa Truck. Primeira bateria. Na frente, Leandro Totti. Olha só, carro 77 do André Marques ultrapassa a Débora Rodrigues. Salustiano vem na terceira colocação. E tem confusão, hein? Ó, o Cirino. Depois parece o carro do Jafone. Vai tentar voltar à pista o Cirino. E volta à pista, hein? Volta à pista o Cirino. Aí no detalhe, olha só, acaba batendo. E foi, olha só, bateu forte no muro, hein? Vai tentar voltar à pista, então, o Cirino, hein? Ele foi muito afoito nessa freada aí pra cima do carro 81. Aí, vem pra vencer. Beto Monteiro, Robert Val Andrade vem na segunda colocação. Vai fechar. Fecha a primeira bateria. Beto Monteiro, Robert Val Andrade, Paulo Salustiano, André Marques e Débora Rodrigues. O pódio com Beto Monteiro, Robert Val Andrade e Salustiano. A festa dessa primeira bateria. Agora vamos pro grid invertido na segunda prova. Aí vamos para a segunda prova. Zappellini largando na pole position, grid invertido. Aí, bandeira verde. Começa, portanto, a segunda bateria da Copa Truck no Autódromo de Londrina. Aí André Marques. Mais atrás o Salustiano, tentando por fora o Salustiano. É complicado por fora. E olha só, Zappellini sendo pressionado pelo Adalberto Jardim, hein? Vai a primeira colocação na prova, colocou por dentro. Vai pra cima do Adalberto Jardim. Vai sair com uma extração. Consegue outra passagem. Adalberto Jardim vem na liderança. Vai descendo o S pra pegar a reta oposta. Terceira colocação. Vem Renato Martins. Mais atrás da Débora Rodrigues, hein? Olha só. Vai pra cima o Renato Martins. E vai conseguir a segunda colocação na prova. Vai pra cima do Zappellini. Vem na freada. Olha só, momento difícil, a pista muito molhada. Consegue outra passagem, dá uma escapada. Olha só, segura, segura, segura. Consegue manter-se ainda na pista. Assuma a segunda colocação. Aí, detalhe pra você, carro 6 aí. O Cirino dá uma escapada. Escapa Cirino, hein? Vai bater no mesmo ponto lá do Totti. Bate fraco. Proteção de pneus.
Vem voltar, olha só, tentando voltar e levando um monte de pneu. Aí no detalhe você, o Ayrton Cirino e Francisco Beltrão. Mas volta à pista. Ih, acabou estourando o turbo de uma fogaça. Caminhão 72, um problemas. E olha só, Zappellini, Débora Rodrigues, depois o Marques. Brigando pela terceira colocação na prova. Deu a escapada, a Débora perdeu tração. Vem o Marques e ultrapassa, hein? Consegue ultrapassar. Carro 77, André Marques. Pessoal retirando o caminhão, ponto perigoso. Olha a imagem recuperada agora. Salustiano acaba rodando na frente do Roberval Andrade. A Débora Rodrigues mais atrás. Olha só, bate forte, hein? Bateu forte o Salustiano. E olha o Beto Monteiro. Ele e Roberval Andrade. Disputa acirradíssima aí, ó. Aí no detalhe pra você. Vai levar vantagem o Roberval Andrade. A próxima curva pra esquerda. André Marques na sua frente. Tenta por fora Beto Monteiro. Não vai dar mole não o Roberval, com certeza. Olha só, um pequeno toque. Escapa por pouco, não vai no barranco e bate. Perde o contato um pouquinho Beto Monteiro. Olha a imagem recuperada. Um pequeno toque. Mais coisa de corrida. Aí um detalhe pra você. Renato Martins vai pra cima do Alberto Jardim. Vai pra primeira colocação na prova. Vai pra cima, tirou de lado. Vai ultrapassar, hein? E passa muito bem. Assuma a liderança, Renato Martins. Adalberto Jardim cai pra segunda colocação. Tem imagem recuperada. Olha só, escapa, escapa. Pista muito molhada, vai acabar batendo, hein? De leve, mas vai bater. Olha só, de leve nada, hein? Bateu bastante forte. Carro número 25. E o André Marques. Adalberto Jardim, carro 5. E olha só, Beto Monteiro acabou passando em bandeira amarela, hein? O Roberval Andrade, hein? Acho que ele não viu, mas passou em bandeira amarela, vai ser penalizado. Com certeza, regulamento é isso aí. Bandeira amarela tem que respeitar. André Marques, carro 77, Beto Monteiro, depois o Roberval Andrade. Olha só, vai pra cima André Marques em cima do Adalberto Jardim. Vai pra cima e consegue dar passagem. André Marques ultrapassa Adalberto Jardim. Mais atrás vem o Beto Monteiro. Olha só. Olha o toque. Acaba batendo no Adalberto Jardim. Beto Monteiro. Acaba rodando Beto Monteiro. Olha só o para-choque. Como é que ficou. Mas conseguiu segurar bonito Adalberto Jardim. Num ponto difícil. E vem pra vencer, hein? Vem pra vencer Renato Martins. Vai vencer a segunda a corrida da Copa Truck. Aí, Renato Martins vence a segunda prova. André Marques em segundo, Roberval em terceiro, a festa da equipe. Adalberto Jardim na quarta colocação e quinto, Zappellini. Aí a festa do campeão Renato Martins, fazendo a festa, né? E o público agradece. Aí, ó, Salustiano. E aí um detalhe você, Renato Martins, André Marques, Roberval Andrade, Adalberto Jardim e Luiz Abellini. Aí o pódio da segunda prova da Copa Truck em Londrina. Parabéns aí o Renato Martins. Vamos ouvir agora os pilotos da Farma Truck. Ah, o saldo é super positivo, né? É a primeira corrida, a vitória, né? Foram seis corridas, né? Atenção, pessoal, a gente ganhou que está aqui no quatro, área de boxe novamente. Tô super feliz. Nós estamos, né? Pena na corrida 2, a adversidade da pista estava difícil de guiar. Acabei batendo o jardim porque eu peguei onde estava escorregadinho na parte de dentro. Não consegui parar o caminhão. Me tirou um pouco do pódio, mas tá bom. Acho que pro campeonato foi muito bem. Acho que estamos seguindo o caminho. É a décima vitória minha na minha carreira aqui. Já andei na chuva aqui. Não sou o bambambam da chuva. Tinha caminhões mais rápidos. Ficar um pouquinho, o caminhão que tiver acertado na chuva, tiver tração, ele consegue tracionar, ele consegue fazer um tempo melhor. Graças a Deus parou aquela chuva da primeira corrida, não pelo piso, pela visão, a gente não enxergava nada, tanto que deu os acidentes. Quando larguei no meio do pelotão, eu não sabia se tinha alguém na frente, eu acelerei, não vi o radar.
brecava e falava, acho que é aqui. Então a primeira corrida foi muito ruim pelo excesso de água no para-brisa. A pista estava escorregando igual na segunda. Mas graças a Deus consegui. Agora eu vou para casa feliz, meu filho lá deve estar dando risada, o Renatinho. Que ele falou, ah, pai, quero você no pódio. Pô, deu uma vitória para ele. Ah, bateu na trave, né? Deu um segundo e um terceiro. Depois de um final de semana que eu achei que a gente tava bem ruim. É, na chuva a gente tava muito rápido, tanto é que a melhor volta é nossa. Tava muito confiante, a segunda bateria tinha um pouco de falha na eletrônica. Me impediu de ser um pouquinho mais rápido, mas tá bom. Acho que foi uma excelente corrida, um ótimo final de semana para o campeonato. E vai Corinthians! Manda nada, eu também sou corintiano aí, ó. Olha o velhinho dando trabalho pra ele. Em primeiro lugar, tô feliz pelo resultado da primeira corrida. Infelizmente, toda a chuva tava muito forte, a direção de prova acertou em segurar um pouco mesmo. Teve aquela batida do Totti também, que demorou um pouco pra ser recolhido o caminhão, mas foi bom. Acho que na segunda corrida acabei tomando um toque do Roberval. E acabei batendo forte, tô com dor no pescoço, cortei minha boca, mas vamos lá, vamos pra Curvelo que tem mais. Mas o mais importante de tudo, 6 corridas, 6 vitórias nossas da Volkswagen aqui, ó. Vamos lá, vamos buscar 7ª, 8ª, vamos buscar 8 vitórias aí no final do ano. Valeu! É, isso aí, feliz, cara, feliz com o meu resultado. A equipe, nós tivemos alguns problemas no final de semana, foi um final de semana bem difícil. Mas o saldo é positivo, a gente sai daqui com mais pontos. Fico triste pelo Cirino, tava perfeito, puta caminhão em ordem, fez a pole e uma besteira acabou tirando ele da pole por conta de um erro nosso, de todos. E agora na corrida teve um toque e eu fiquei sabendo que ele ficou fora, mas eu nem ainda sei porquê, mas... Nós vamos recuperar isso aí, o companheiro vai classificar nessa Copa sim. O que aconteceu na sua mão aí? E na hora de pegar o troféu aqui com bastante emoção, agarrei e dei uma machucadinha, mas faz parte. Pois é, o caminhão estava muito bom na primeira corrida, mas aí demorou bastante, na segunda larguei bem e tal. Só que, claro, na chuva você arriscou um pouquinho, né? Tá, é passível de erro e com esse tempo aí eu... Dei uma escapada aqui na descida da reta oposta e acabei perdendo posições. Mas foi maravilhoso, gente. Estou muito feliz e cada vez mais o resultado está chegando. Estou muito feliz. Eu acho que esse ano vai dar para mim vencer uma. Eu tô fé em Deus e fé na minha equipe que trabalha pra caramba. Cara, é mais um pódio. Feliz porque a gente poder retribuir ao patrocinador o que ele está apoiando, né? Porque sabe que essa categoria... A gente está correndo aí sem o apoio da fábrica, né? De financeiro, né? Técnico, sim. Mas estou feliz. 5º lugar não é para qualquer um, já é. Os man estavam aí meio esquecidos e agora você vê 1º e 1º, tá muito bom. Tem que acertar o caminhão e tal, a equipe é boa, equipe competente, mas eu tenho que acertar para mim poder fazer o caminhão andar, porque hoje eu fiz o que sabia pilotar e ele não vai, tá bom? Obrigado a todos vocês aí. Vamos para Curvelo, né? É, faz um tempinho, né? É, sempre pertinho e não consegue o pódio. Sempre quebra na primeira corrida. Mas eu acho que isso aqui é um novo começo e se chove assim, favorece um pouco a gente também. Porque se acaba virando uma loteria e dá uma sortezinha aqui, sortezinha ali, dá uma passadinha aqui, outra ali. Faz uma corrida legal, divertida. Mas se tivesse no seco, não conseguiria chegar. Ah, o meu caminhão estava mais rápido do Beto. E eu tinha mais tração que ele chegou ao final da reta. Infelizmente, por causa da chuva, os pedal estavam tudo molhados. Fui pisar no pedal do freio, acabou escapando o pedal do freio. Quando eu fui puxar o estacionamento, arranquei o botão na mão. Infelizmente, não era o final de semana. O caminhão estava muito bom. Parabéns para a equipe, parabéns para o público aí. Prestigiar a corrida com chuva. Bem, você conferiu um compacto da Copa Truck em Londrina. Fique ligado e voltamos daqui a pouquinho. Olá, amigos da Velocidade. Sou Beto Borghese e apresento o programa Velocidade Máxima há mais de 20 anos. Quero convidar a você a se inscrever no canal do YouTube Beto Borghese. Lá você vai encontrar muita velocidade em várias categorias do nosso automobilismo. Espero você!
Veja agora os melhores momentos do Rally do Jalapão. Foi realizado no último final de semana o Rally Jalapão Sertões. Foram percorridos 1.228 quilômetros no interior da Bahia e do Tocantins, passando pelo Jalapão. O Rally Jalapão Sertões é uma prova respeitada por sua qualidade técnica, alta competitividade e um grid formado pelos principais nomes do esporte nacional. O evento teve 4 dias, prólogo e 3 etapas marcando pontos para o Campeonato Brasileiro de Rally Cross Country. Na edição deste ano, quinta da sua história, ofereceu aos competidores um traçado 95% inédito, que mesclou desde trechos velozes e outros travados, com um piso predominante de areia. O Rally Jalapão Sertões, sem dúvida, fez jus à sua expectativa. Um dos favoritos da categoria motos é Túlio Borges, Malta, Yamaha 450F. Depois, a gente juntando as energias, as forças aí para realizar um evento bacana. Eu acho que o mundo off-road só tem a ganhar com essa parceria. Bem, consegui navegar legal. Primeira vez que estou andando no areião também. Achei que ia ser mais difícil, mas não foi tanto. E vamos embora hoje para terminar. Chegar lá inteiro, que é o objetivo. Como o Jalapão exige bastante do piloto, então aqui a gente procura alimentar um pouco mais, hidratar um pouco mais. As especiais aqui são um pouco mais longas, então a gente tenta focar bastante nisso para não perder desempenho lá durante a especial. Então, o que varia muito é isso, mas uma coisa que a gente tem certeza é acelerar tudo em todas. Areião e calor foram os maiores desafios da etapa e as trilhas variavam na especial cronometrada, que requereu uma atenção redobrada, pois a paisagem foi pelo deserto do Jalapão, Tocantins. O terreno é uma variação de cascalho, pedras, terra batida e areião pesado. Estamos esperando que essa prova seja uma prova bem difícil. E a ideia é terminar bem. Se a gente consegue terminar aí entre os 10 primeiros. Mas acho que não só eu, mas as outras pessoas da equipe estão bem preparadas para isso. Certinho, a velocidade do quadro deu mais ou menos 135, velocidade máxima na areia. Isso é bom, não tivemos problema de nada, largamos bem, terminamos inteiro, tudo certinho. Vamos amanhã para ver o que vai dar. A gente veio com o TV aí num ritmo constante do começo ao final. Foi uma prova boa, a navegação estava
Tava bem preciso, o Shiga fez uma navegação perfeita. A prova tava incrível, com visuais assim. Eu como piloto, acho que é difícil a gente ter passado em lugares tão bonitos igual a gente passou hoje. A prova tava bem legal. Trechos estilo WRC, teve bastante trecho com muita areia, então eu acho que foi bem diversificado aí os tipos de terreno que a gente tava andando hoje. Foi bem bacana. Na verdade, você tem que manter o ritmo, você faz diminuir o pé, desconcentra aí da besteira. Então, o certo é, lógico, depende do que você quer fazer ou qual é o objetivo da corrida, você tem que manter o mesmo ritmo, né? O mesmo passo. O campeão da categoria quadriciclo ficou com o maranhense Marcelo Medeiros, dono da Yamaha 700 Raptor. Entre os UTVs Gaiola, Gabriel Varela, Eduardo Siga, garantiram o título. Andamos bem, fizemos aí, o teste foi muito satisfatório a gente ter vindo aí para ver como é que tá os concorrentes aí nas categorias, né? A dupla paulista formada por Marcos Baumgarter e Kleber Cíncia foi a mais rápida na categoria carros nas três especiais cronometradas do certame. E cruzou o Jalapão e consagrou-se campeã. Seguindo os companheiros da equipe Silvio de Barros e Beco Andreotti, com a Ranger. O campeão da categoria quadriciclo ficou com o maranhense Marcelo Medeiros, dono da Yamaha 700 Raptor. O próximo desafio dos ralis pesados será os Sertões, no dia 24 de agosto a 1º de setembro, em 8 etapas, com início em Campo Grande, Mato Grosso do Sul e chegada em Aquiraz, Ceará. E você conferiu os melhores momentos do Rally do Jalapão. Fique ligado e voltamos daqui a pouquinho. Olá, amigos da Velocidade. Sou Beto Borghese e apresento o programa Velocidade Máxima há mais de 20 anos. Quero convidar a você a se inscrever no canal do YouTube Beto Borghese. Lá você vai encontrar muita velocidade em várias categorias do nosso automobilismo. Espero você! E você conferiu os melhores momentos do Rally do Jalapão. Veja agora um teste de combustível. Estou com o Edson, vai mostrar pra gente, quando a gente chega num posto, quais são as dificuldades assim, de conseguir um combustível realmente compatível. Tem diferença? Se é que tem água? O que afeta o motor? Ele vai explicar pra gente. Edson, quero saber o seguinte, chego no posto, vou abastecer, tem o risco de pegar um combustível adulterado? Sempre tem, né, Beto? O cliente hoje ele tem que tomar bastante cuidado com a idoneidade do produto, do posto que está vendendo, do produto que ele está adquirindo, porque os produtos saem todos do mesmo lugar, mas são transportados, chega até o posto. Então, se o proprietário tiver uma má índole, ele pode alterar esse combustível sim. Então, eu quero saber o seguinte, eu peguei um combustível adulterado, eu quero saber quais são as consequências que pode ter no meu carro, o prejuízo que eu posso ter. Certo. A primeira consequência que o cliente normalmente ele acaba nem percebendo diretamente é o aumento do consumo. Então quando ele pega um combustível, por exemplo, com uma proporção, uma gasolina, com uma alta proporção de álcool, o carro moderno, né, o carro flex, ele acaba se adaptando a esse combustível. Então o cliente não percebe uma falha, uma perda de potência. Ele vai perceber ao final do tanque que esse veículo consumiu mais do que o normal. Questão da gasolina comum e aditivada, quais são as diferenças? Tem tanta diferença assim? Tem sim, tem na questão de octanagem, né? Normalmente o cliente ele acha que a gasolina é aditivada, o carro vai render mais, ele vai ter uma explosão mais forte, mas não é esse o objetivo dela. A gasolina aditivada, ela tem a mesma octanagem da gasolina comum,
A diferença é que ela tem aditivos que vão manter o motor mais limpo e vão aumentar então a durabilidade desse motor por questão de cuidados mesmo. Ela não vai sujar o motor e não vai contaminar esse motor. Mas tem economia ou não? Na questão de economia, a economia ela vem ao longo do tempo por manter o motor limpo. Mas não questão de uma queima para outra, não. Não, de uma queima para outra é o mesmo rendimento. E a Podium? A Podium, nos motores modernos, ela já apresenta um melhor rendimento. Por que é motor moderno? Motor moderno, hoje, na área automotiva, a gente tem o conceito de downsizing, que é o quê? É um motor pequeno com alta potência, que hoje praticamente todas as montadoras utilizam. Então é um motor de tamanho reduzido, mas que tem alta potência. Então, para acontecer essa alta potência, para que ele tenha essa alta potência, ele precisa ter uma taxa de compressão maior. Aí a Podium realmente daí tem um efeito. Exatamente. Aí nesse momento a Podium faz a diferença. Por quê? Porque ela evita as perdas. Uma gasolina comum, ela tem um limite de octanagem. No motor moderno, ela pode causar a detonação, que é a queima do combustível antes da faísca da vela. Então, se eu colocar num Fusquinha lá, não vai adiantar nada, vou perder dinheiro, então. No motor antigo de baixa compressão, não vai ter muita diferença. Em questão de rendimento, não vai ter muita diferença. No motor moderno... Mas a diferença é grande no bolso, né? No bolso tem uma pequena diferença também. É o seguinte, eu quero saber, todos os postos recebem os mesmos combustíveis? Um posto recebe um combustível diferente do outro, é tudo igual. E a fiscalização, como é que fica? Então, todos os combustíveis realmente, eles saem da Petrobras, né, da BR, e existe a fiscalização do Inmetro em cima do posto em questão de litragem, por exemplo. Volta e meia a gente vê que um posto aí está vendendo 20 litros, mas na verdade dentro do tanque eles colocaram 19,5. Então o Inmetro ele faz a fiscalização em cima da quantidade de combustível que o cliente está pagando em relação ao que deveria receber, vamos dizer assim. E existe a fiscalização das empresas, dos postos, das marcas, né, que fazem a fiscalização então da qualidade do combustível. Inclusive, o cliente ele tem esse direito, se ele chegar na bomba de combustível, suspeitar que aquele combustível, por algum motivo, não está dentro das normas, ele pode exigir que o posto faça essa verificação para ele, no momento ali, apresentar o veículo para ele. Agora, só uma pergunta, muita gente tem essa dúvida, vem da Petrobras, aí eu estou no posto Ipiranga, eu estou no posto Shell, o combustível é o mesmo, não tem diferença? O que muda? A diferença é estar nos aditivos, né? Na aditivada que cada um põe lá a sua coloração, né? Para identificar o seu combustível. Sim, cada uma tem a sua característica física, né? Em questão de cor, em questão de aditivo, para diferenciar uma da outra. Mas a gasolina comum é igual. A base é a mesma. A base é a mesma. É a mesma. Qual o cuidado que o cliente tem na hora que chegar a escolher um posto realmente de confiança? Sei lá, eu estou viajando, não tem jeito, mas dentro da cidade tem que procurar, né? É importante que o cliente ele tenha o seu posto de confiança, né? Procure não ficar correndo atrás de promoções, né? E que ele abasteça sempre nesse posto de confiança. E caso perceba alguma diferença no funcionamento do veículo, desde um consumo um pouco maior, como uma falha, uma perda de potência, então é interessante que ele procure também a sua oficina de confiança, onde o técnico ele consegue identificar se esse problema está sendo causado pelo combustível. Normalmente o que acontece? O cliente sai do posto, dali 5, 10 minutos o carro já começa a falhar. Ou no mais tardar, no outro dia, né, depois que esfria e começa a funcionar novamente, esse veículo começa a falhar ou perder potência. Então, sentiu qualquer coisa diferente, depois do abastecimento, procura a oficina. Um técnico consegue identificar, então, se o combustível está adulterado ou não. Bem, você conferiu essa matéria super legal. Veja agora a segunda etapa da Copa Classic e Fusca no Autódromo de Tarumã. Olá, amantes da velocidade. Hoje vamos curtir a segunda etapa da Copa Classic nesta temporada de 2019. Autódromo Internacional de Tarumã recebendo um bom público para acompanhar esta segunda etapa. Uma homenagem especialíssima a esses dois pilotos, Cali Crestani e Carlinhos de Andrade, recentemente falecidos. E nós fizemos uma homenagem, belíssima homenagem,
para esses dois grandes pilotos do nosso automobilismo. Daqui a pouquinho tu vai curtir as imagens. Aqui a planilha classificatória, mais uma pole do Leonardo Flores com o Fusca 55, estabelecendo o tempo de 1 minuto 15 segundos com 882 milésimos. Tempo equivalente a uma média horária de 144. Belas imagens aéreas. Safety Car vai recolher a largada da Copa Classic, a largada lançada. Primeira fila, Leonardo Flores e Thiago Schadler. Na segunda fila, Giuliano Giacomazzi e Roberto Lacombe. Na terceira fila, Vineton Zambon e Gerson Lopes. Autoriza a direção de prova. Flores pula na ponta, manteve a primeira colocação. Leonardo Passarinho Flores. Vamos curtir esta primeira bateria, Copa Classic, a GT3 Gaúcha. Bela imagem, pegando todo o grupo de carros. Olha aqui na curva 3, hein? Leonardo Flores, Thiago Schader já botou o bico do Fiat na frente. Por fora o opalão do Giuliano Giacomazzi, depois Beto Lacombe, Gerson Lopes e Vineton Zambon. A turma da Força Livre. E aí o Chevette número 5 sendo pilotado pelo Tião de Andrade, uma réplica do carro usado por Carlinhos ainda no início da sua carreira. Schadler, Leonardo Flores, Giacomazzi, Beto Lacombe, depois Gerson Lopes e Vineton Zambon. Continuam nesta ordem. E aqui o miolo do pelotão, o ômega do Gilberto Calassari e a rodada do Gerson Lopes. Rodou o Voyage meia dúzia. Aí a luta de novo, vamos lá, Gerson. Mais uma vez, imagem aérea fantástica aqui do filho do Fernando Brock. Vamos agradecer aí ao Broquinho a gentileza de nos ceder algumas imagens aéreas do drone. O dia começou nublado esse domingo de provas em Tarumã, depois acaba abrindo um baita sol. Tá aí Tião de Andrade fazendo a mesma trajetória que seu pai fez a bordo de carros que seu pai pilotou. Aí o Tião, ele acaba muito emocionado no final desta bateria, mas por enquanto ele está, olha lá, ultrapassando ao golzinho 45 do Rogério Assunção. Aqui a briga de ponta, Passarinho por fora em cima do Thiago Schadler, vai na borracha, olha o que dobra essa fusqueta do Passarinho, hein? Ele tem esse carro na mão, não é a primeira tentativa dele aí no laço, agora aperta o Thiago Schadler do Tala, Thiago mantém a ponta, se posiciona bem. O opalão do Giuliano Giacomazzi em cima e o Beto Lacombe assistindo de camarote a briga entre os três primeiros. Entrada de reta, Passarinho vence embora. Vai ficando o Thiago Schadler, hein? Vai perdendo o rendimento o Fiat número 40 do Thiago Schadler e Josimar Ribeiro. Leonardo Flores de novo na ponta, Giacomazzi e Beto Lacombe pula para terceiro. Cai para a quarta colocação e vai perdendo a sua melhor performance o Fiat do Thiago Schadler. Mais uma vez a frenagem na curva do laço, vazando muito combustível do gol do Beto Lacombe, hein? Tá deixando um rastro de álcool aí. Olha aqui o pelotão intermediário, ali aparecia o Fernando Brock pressionado pelo Fusca do Moacir Figueira, que é o primeiro colocado entre os pilotos da Copa Fusca. Depois vem o Max Cassalha e o Silvano Brock nessa classe. Aí estão eles. A briga entre o Cleiton Krause, que está chegando no Fernando Brock, a briga que vale. São dois pilotos da mesma classe e a briga entre eles vale no pelotão intermediário. São pilotos da classe B da Copa Classic. Giacomazzi para cima de Leonardo Flores. O opalão fala alto na reta. Beto Lacombe tenta pegar o mesmo embalo. Não consegue a ultrapassagem Lacombe. Continua o show deste combustível sendo vazado do carro do Lacombe. Curva 2, Passarinho dá o bote. Vineton Zambon e Gilberto Calassara. Vale a quarta colocação na prova. O ômega do Gilberto Calassara e o gol 22 do Vineton Zambon. Close neles aí. Problemas com o carro do Bica Viana, hein? Tá aí a dupla Sérgio Rocha fora do carro e Bica Viana tá embarcado. Trabalhando a equipe. Uma dupla muito homogênea, pilotos que foram aos Estados Unidos curtir as 14 horas em Daytona. Curtir não, foram correr lá, né, pessoal? Olha a briga da B aqui, hein? Cleiton Krause sentou no banco traseiro do Fernando Brock, se aproxima, bota por dentro, Brock dá espaço, vai ganhando a colocação o Cleiton Krause.
vai ganhando a colocação Krause. Em cima, Moacir Figueiro, líder dos Fuscas. Já aparece o Voyage do Gerson Lopes, que rodou e já está na luta de novo. E o Fusca, que está na segunda colocação, ali o 44, é pilotado nesta primeira bateria pelo Daniel Oliveira. Ele vai dividir esse carro aí com o Gabriel Miranda. Aí uma boa briga que a gente já viu, hein? Moacir Figueira e Daniel Oliveira. É a famosa turma do Pomar. Olha que bela imagem aérea na curva 1, entre a curva 1 e 2, ponto de altíssima velocidade do circuito de Tarumã. Tá aí o Fuscão Preto com o novato Marcelo Albuquerque. E aqui, olha o Bianco do Fernando Brock para cima do Silvano Brock. Não teve moleza não, hein? É briga dos Fuca, tem aqui o Silvano Brock. Na frente do Silvano aparece o barbudo Max Casalha. Olha a briga pela terceira colocação entre eles, entre os pilotos da Copa Fusca. E aqui o Fernando Brock nos dando uma carona. Fernando que estava com toda a família, a esposa, filhos, netos, toda a família, teve um dia de rei o nosso amigo Fernando Brock. Estava muito feliz no domingo. E aqui a turma de ponta chegando exatamente nos retardatários. Está aqui o Giuliano Giacomazzi, depois o Leonardo Flores e o Beto Lacombe. Eles encontram o trânsito pela frente. Lacombe senta no banco traseiro do Leonardo Flores, enquanto o Giuliano Giacomazzi tenta se mandar. De novo on board. Olha só onde é que passou o passarinho. É impressionante que botada por fora. Lembrando que o passarinho é um carro da Força Livre, quer dizer, vem lançado mesmo, mas essa ultrapassagem por fora, na saída da 9, pegou de surpresa até esse velho locutor. E vai-se embora a Fusquetinha, hein? Aqui a briga continua. Vale a terceira, aliás a quarta, terceira e quarta colocações, o Gilberto Carlassara e o valente Vineton Zambon. Alguns pilotos da Copa Classic não pegaram. Olha a rodada do Max Casalha, hein? Quase foi atingido pelo Bianco do Fernando Brock. Era isso que eu ia dizer. Esses caras não pegam ferrugem não, viu? Vamos ver de novo. Olha a rodada do Casalha. Ele foi puxar o carro para um, foi ampliar uma tomadinha e passa o bico do carro do Max Casalha, passa na lateral do Bianco do Fernando Brock e vai abandonando o Beto Lacombe. Vai abandonando o Beto Lacombe. Aqui a briga de ponta. Passarinho encosta no Giuliano Giacomazzi. De novo por fora do laço. De novo por fora do laço. É impressionante a mão que o Leonardo Flores tem na curva do laço. Tem o carro na mão dele. Bota por fora, vai para a parte suja da pista. Não importa, ele passa. Passa e vai embora. Já abriu um pouquinho em cima do Giacomazzi. Só que esse italiano não se entrega assim tão fácil não, hein? Ele bota os seis canecos dele para roncar, senta no banco traseiro do Leonardo Flores. Agora eles encontram mais um retardatário. É o golzinho 19 do Darcy Reck. Vai para a quadriculada preta e branca. Vence Leonardo Flores. A primeira bateria da Copa Classic. Recebe o abraço com a vitória. Leonardo Passarinho Flores. Está aí a vitória do Tiel de Andrade na sua classe, hein? Venceu na classe C. Homenageando aí ao Carlinho de Andrade. Tá aí o nosso querido passarinho Leonardo Flores. E agora a emoção toma conta do Tiel. Recebe o abraço do irmão, da família toda. Foi um domingo de muita emoção no Autódromo Internacional de Tarumã. Marcou mais uma vez uma despedida. Tá aí o Tiel, hein? Uma despedida triste que a gente teve que passar. A gente vai conversar com o Cleiton Krause, que tá aí. Não tem nem palavras direito para dizer, Mosqueté. Realmente é muito emocionante e vendo a emoção que o pessoal do Tubarão ficou também, é show. Era isso aí que a gente queria, era prestar essa homenagem pro Carlinhos e tá aí, tudo certo. Bem, você conferiu a primeira bateria. Fique ligado e voltamos daqui a pouquinho com a segunda bateria do dia. Olá amigos da Velocidade, sou Beto Borghese e apresento o programa Velocidade Máxima há mais de 20 anos. Quero convidar a você a se inscrever no canal do YouTube Beto Borghese. Lá você vai encontrar muita velocidade em várias categorias do nosso automobilismo. Espero você! Bem, você conferiu a primeira bateria da Copa Classic. Veja agora como foi a segunda bateria do dia. Lembrando que esta é a segunda etapa
da temporada de 2019. Na primeira fila, Leonardo Flores e Giuliano Giacomazzi. Na segunda fila, Gilberto Carla Sara e Vineton Zambon. Autoriza. Bandeira verde. Autoriza a largada. Olha, já pula na ponta o Opalão e leva o ômega do Carla Sara com ele. Beto Lacombe largou lá de trás. Quem mais largou lá de trás? O Fiat voltou agora com o Josimar Ribeiro. O Gerson Lopes também com o Voyage meia dúzia largando das últimas posições. Em direção ao laço, Giacomazzi e Carla Sara. Passarinho amplia a tomada. Vineton Zambon fica por dentro. E Moacir Figueira de novo na liderança entre os pilotos da Copa Fusca. Contorno da curva do laço, terceira marcha. Depois despencam. Parece uma avalanche em direção à curva do Tala Larga. Olha o que frita ali, hein? O Carla Sara andando muito forte com essa nave aí e botando a maior pressão para cima do Giuliano Giacomazzi. Passarinho vem na terceira colocação, mas tem nada mais nada menos do que 12 cilindros na frente dele. Juntando os 6 de cada Chevrolet que está na frente dele, são 12 cilindros. Vai ter que arrumar espaço o Leonardo Passarinho Flores. Olha aqui o Anderson Baggio no 45, por fora em cima do Cleiton Krause. Arrojadíssimo Anderson Baggio. Subida de reta. Scott 48 de novo, é agora com o Sérgio Rocha. O pessoal passou muito trabalho, teve algumas dificuldades com esse carro nesse final de semana, o Sérgio Rocha e o Pica Viana, mas faz parte do campeonato. E o Sérgio agora vai ter a oportunidade de acelerar mais forte nesta segunda bateria. Mika Viana foi o piloto do carro 48 na primeira. Giacomazzi, Carla Sara, Leonardo Flores. Impressionante, um Vineton Zambon de novo acompanhando a briga. O quinto já é o Beto Lacombe. O sexto é Josimar Ribeiro com o Fiat. Na sétima colocação, liderando entre os Fuscas, permanece Moacir Figueira. Olha esse pelotão, hein? Moacir Figueira, Juliano Tasqueto, Fernando Brock, Norberto Correia, Max Cassalha, Gerson Lopes, Silvano Brock, Cleiton Krause, Gilmar Carla Sari e o Dr. Paulo Fontes no carro número 14. É bom esse narrador, hein? Pegou todo mundo na descida lá pro Tala. Olha a briga de foice pela ponta. Tá difícil do Passarinho conseguir um espaço, hein? Tá difícil do Passarinho conseguir um espaço. E nesse momento o ômega tá uma estilingada. Dá uma abrida, arruma algum espaço, Lacombe. Não, Vineton para cima de Giacomazzi. Não deu certo. Josimar Ribeiro ultrapassou. Opa, olha aqui, olha o toque. Olha a pancada forte de Beto Lacombe na curva 1. Pancada muito forte de Beto Lacombe na curva 1. Tá lá o carro dele, a direção de prova intercede, coloca o safety car, bandeira amarela em todos os postos de sinalização do circuito, safety car na pista. Uma pancada muito forte do Beto Lacombe, acabou dando um susto em todo mundo. Essa atitude do Passarinho foi fantástica. O Passarinho abandonou o carro dele, voltou pela parte interna da pista e viu pelo espelho a pancada, né? Voltou e socorreu. Nesse momento o Beto Lacombe estava muito tonto, realmente foi uma pancada muito forte. Olha lá, o Passarinho viu de frente ali, hein? Aí olhou pelo espelho, viu a pancada muito forte, volta. Ele que desligou a ignição do carro, desligou o que era necessário desligar. Tá aí o carro voltando, o Maranello vai ter muito trabalho para recuperar o gol do Beto. O Mascarello, perdão. Quem eu disse? Maranello, Mascarello. Um abraço. Tá aí o ômega, o opalão do Giuliano Giacomazzi. Boa prova da equipe da Chevrolet. O ômega do Carla Sara e o opalão do Giuliano Giacomazzi. Aqui a briga de Paulo Fontes, Silvano Brock. Um pouquinho mais atrás, o Moacir Figueira, que deu bobeira na largada, meu. E perdeu a liderança na relargada. Perdeu a liderança na Copa Fusca. Olha, esse cara botou o caminhão dele por dentro. Que espetáculo, briga boa em Tarumã na Copa Classic. Aliás, olha só, e vão trabalhando. Briga declaradíssima e são dois carros grandes, pesados e potentes. Se joga por fora a Carla Sara, acredita, briga muito bonita. A corrida que o velho perna não vê no dia da corrida, por estar na arena e não poder ver esses detalhes, eu vejo aqui com a equipe do Curva do S. Carla Sara fechado, porta fechada, Giacomazzi com ele.
O passarinho bota por fora de todo mundo e encosta no Gilberto Carlassara. Impressionante, Leonardo Passarinho Flores. De novo na segunda colocação, já foi pro ataque. Leonardo Flores não tem muito nhenhenhé não. O passarinho chega e ataca. Por fora do laço. Por fora do laço de novo. Olha o golpe do passarinho. Sai espremido lá no laço e assume a liderança. Barbaridadinho. Carlassara é valente. Tenta dar o troco aqui no Tala. Briga declaradíssima. Giacomazzi acompanha. Vineton Zambon também acompanha. Olha o bloco intermediário chegando na curva do laço. Norberto Correia, o novo líder dos Fuscas. Paulo Fontes é o segundo, Dr. Paulo Fontes. Entre o primeiro e o segundo Fuscas aparece o Chevette número 5. Depois vem o Max Cassari e o Silvano Brock. A Copa Fusca está num pelotão compacto. Está aí Gabriel Miranda. Dividiu o carro com o Daniel Oliveira, um grande piloto da Copa Fusca. Há algum tempo fora das competições, mas hoje, nesse final de semana, o Daniel veio dar o ar da graça. Está aí Fernando Brock, Sérgio Rocha e Juliano Tasqueto. Vão chegando na curva 1. Olha a boa metida do Sérgio Rocha. Opa, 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 toque na traseira. Roda em torno do próprio eixo Fernando Brock. Recupera o carro Brock. Mas foi cutucado. Vamos ver de novo. O Juliano Tasqueto literalmente incendiou a traseira do Brock, hein? E segundo Marcos Mosqueta, o Fernando Brock teve os ingredientes perfeitos aí para se sentir com 20 anos nesse final de semana em Tarumã. Esse comentário foi do Marcos Mosqueta, viu, Fernando Brock? A gente vai ver de novo. Olha, o Brock tá fazendo a 1, de repente a pancada atrás. Ó, nesse momento a transformação, né? De 60 e poucos anos, ele acaba com 20 anos na saída dessa pancada aí. Vai de novo. É, tá aqui o Marcos Mosqueta ao meu lado. É o famoso... comentarista anônimo, mas ele observou o sorriso de satisfação no pódio do Fernando Brock. Repito, o Fernando estava com toda a família lá e correr para os netos é um privilégio muito grande. E está levando pressão agora do Paulo Fontes. Carlassara fora, o ômega não resiste, abandona em plena, no final da reta, abandona Carlassara. E o Moacir Figueira chega no Norberto Correia. Definitivamente embutido. E já vai a luta. É outro, olha, por fora na 1. É outro que não espera muito. Não é à toa que esse cara é campeão, multicampeão da Copa Fusca. E ele consegue a ultrapassagem que começou na curva 1. Ele finaliza ela lá na 2. Grande ultrapassagem de Moacir Figueira para reassumir a liderança entre os pilotos da Copa Fusca. Aqui vale a briga, hein? Vale briga aqui. O Chevette 5 agora com o Gilmar Carlassara. E o Escort 48 com o Sérgio Rocha. Briga na classe C. Vale degrau de pódio essa briga, hein? Aqui o passarinho. O final de semana foi dele. O final de semana foi dele. Com direito a ato. Digno de aplausos de seus colegas. Aí o passarinho quando correu em socorro do Beto Lacombe. Dificuldade com o Vineton Zambon no finalzinho da prova. Tem dificuldade Vineton Zambon. E o mais interessante, o bonito, foi que o Beto Lacombe pediu o microfone da minha mão para fazer um agradecimento especial. E olha que eles são rivais, já brigaram muito. E o Beto Lacombe teve uma hombridade muito grande quando disse: passarinho, eu gosto muito de ti, obrigado pelo que tu fez por mim. A gente aplaude também essa atitude digna aí de um grande piloto. Valeu, passarinho. E valeu pela vitória nessa segunda etapa do campeonato aí. Vai se preparando para vencer a segunda etapa. Leonardo Passarinho Flores, piloto da cidade de Viamão. Pai dele foi baita piloto na Copa Fusca. Tá aí o passarinho. Recebe a quadriculada preta e branca. Vem pro abraço, Leonardo Flores. Vem pro abraço com a vitória, passarinho. Aqui a briga pela segunda colocação. Giacomazzi e Gerson Lopes. Giacomazzi tem boa vantagem. É o segundo colocado. Giuliano Giacomazzi. Logo atrás chega o Voyage meia dúzia de Gerson Lopes. E aqui o Leonardo Passarinho Flores fazendo a festa. Mais uma vitória do Leonardo Flores, que caminha aí, hein? Tá aí o pódio da classe B.
com o Darcy Reck e Juliano Taschetto no degrau mais alto do pódio. Olha o sorriso mesmo do Fernando Brock, tem razão. Está aí a festa na classe C, degrau mais alto do pódio, uma homenagem para Carlinhos, Tiel de Andrade e o Gilmar Carla Sara. E aqui a força livre, Leonardo Flores em primeiro, em segundo Juliano Giacomazzi e em terceiro o nosso manequim modelo Vineton Zambon. Pódio da Copa Fusca, mais uma vez o campeoníssimo e tricolor, com direito a neto no pódio, Moacir Figueira. Vamos levantar o caneco para sair bonito na foto, e aqui uma foto geral nessa grande homenagem a Carlinhos de Andrade, e vai também o nosso abraço eterno para o Cali Crestani. Pessoal, mais uma vez a gente agradece o carinho, a audiência de vocês, eu espero que vocês tenham gostado do nosso trabalho. Fica o encontro marcado para a terceira etapa do Campeonato Gaúcho, lá no Circuito Serrano de Guaporé. Obrigado, um abraço a todos e fiquem com Deus. Valeu! Bichão, final de mais um programa Velocidade Máxima. Espero que tenham gostado das matérias. A gente volta semana que vem. Um forte abraço e fique com Deus.